Vamos ver? Ó. Winzaça na American League Final Fit Lil Boy Live Federal. Caio, a gente viu esses tempos aí, uma playzinha do Caio, mas vale a pena ver de novo, né? 12 minutinhos. Ó, intrusinha. O áudio tá de boa pra vocês aí, né? É possível que não tem carro aí, velho. Mano, mandamos tudo essa porra, velho. 200 de ping. E verdinho ainda, ó. Esse aqui eu não achei, não. Bom, já que vocês vão demorar um pouquinho. 12 minutos de play, né? Uma dica pro Caio, hein? 10 minutinhos, 9 minutinhos tá bom, Caio. Esse tempo que você tá rotando aí, dá pra você, tipo. Ah, mas eu quero mostrar todo o trajeto que a gente fez. Pô, dá uma picotada, tá ligado? Não precisa pegar o trajeto inteiro. Vai picotando ele, vários cortes, assim, até chegar no ponto. Porque 12 minutinhos, assim, a galera pula muito o vídeo, tá ligado? Perde o. Perde a retenção daí, porque a galera fica pulando. Beleza. Ó, safe nem fechou o Everest mesmo, ó. Esse tempo mesmo, ó, 3 minutinhos, dá pra ter cortado. Nossa senhora, esse cara é maluco, cara. Meu Deus. Ah, não, eu li o boy. Aí eu não consigo sair do carro. Não, viado, a gente guardou o carro aqui. Não, o cara tá Meu Deus, velho. Viado, vem aqui ver. Não, vem aqui ver, vem aqui ver. Como assim, cara? A gente tem que dirigir, um carro, um carro largou. Não, vocês tem que ver isso aqui. Tem um bug, tem um bug, tem um bug. Tem um bug ainda. Tá vindo atrás de nós um bug. Um bug verde cortando ele. Vai devagar, pô. Ó o carro aqui. Voltou, o carro aqui. Foca na play, cara. Tá na final gente, do camp. Esse carro só, tá? Ficar de DBS ali no feed, tá? Olha o carro aqui, Fidrão. Mano, como é que você tá isso, viado? Meu Deus, mano. Eu vou cravar nele, vai lá. Esse cara é maluco, cara. Vai pegar a negativazinha aí. Dá pra dar uma jogada. Vai. Essa neguinha é gostosinha de trabalhar, cara. Ah, irmão, você tá muito bom. Para aqui, Tá aí, tá aí. Nossa. Já vai pegar o outro já. Já vai fazer o carona. Uber. Já faz Uber já, pô. Agora espera, agora espera. E aí, split tá, eu acho. Pode ser, pode ser. Olha o cara na direita ali, ó. Na direita ali, tem. Tem que ir lá federal, vou smocar aqui. Safe, graças a Deus, e ajudando eu, ser humano. Um carro só. Vou nem passar um DT, não. Tá de boa o áudio, velho? Dá pra escutar de boa? Esse cara tá no mundo aberto, mano. Rapaziada, acho que nós conseguimos diminuir pela negativa aqui, ó. Nós conseguimos diminuir pela negativa aqui onde eu tô. Depois nós começa a casa aqui. Já tem que pegar em o mesmo time. Um minuto. É. WSB aqui também. Conta aí, cara. Dá pra ir já. Eu ouvi ele pegando um jeep, esse cara aí. Tem um jeep aqui. Dá pra jogar de carro aí? O que tá fazendo a vida? Ué, Diego, não tô te entendendo não. Bota de novo. Meu Deus, na casa? Vê aqui. Opa, peraí, segurinho. Smoca tudo aí, não perde esse carro não. Pegou esse bug atrás aí? Pega eu aqui, alguém. Cara, pra só criança querendo mostrar a arte, né? Olha aqui, João. Olha, João, olha aqui, João. Pega lá. Começar a smocar aqui já, o Fedrão. Caralho, eles vão chegar onde nessa play, velho? Vem. Não entra. Tem um carro ali, hein? É o alvo, é esse carro, velho. Bate na casa já, rapaziada. Vai, toca na casa. Ah, caiu. Da direita.
Nossa, lá eu entrou solo, velho. Boa, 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 boa. Tira a máquina dali, velho. Eu vou pegar o carro dele aqui já, viado. Tira o outro, pô. Vai perder. Ele tá esquentado com a casinha. Aham. Uhum. Vai jogar onde, Caio? Nossa, é uma negativa gostosinha. Pô, oh, não sabia que era nega isso aí não, hein. Prazer, obrigado, hein. Não sabia que era nega da casa aí não, velho. Oh, é uma nega, velho. Estourou. Fechou neles ainda. Caralho, olha essa negativa, doido. Pô, vou usar, hein. Vai subir? Vou usar, hein. Mas é nega. Relaxa, a gente pega ele. Nega gostosinha, cara. É ele passa as costas ali, velho. É de vocês não, né? Mas tá aí. Tô vendo dois nessa casa, pelo menos, da frente. Três. Toma, deve ser. Aí o cara tá me varando. Ele vai, é doidão. Fica atrás da McLaren, viu? Pode levantar no gás, cara. Não, eu vou esmurrar, calma aqui. Direita vindo de Jeep. Puxou muito o spray. Nossa, como é que não caiu? Não caro ele. Boa. Visão da casa como foi? Essa mochila do Caio, pô. Deitado. Sim, a cal dele está mais, tá mais suave. Fiz uma longa lá. Mas ainda assim você percebe que dá pra mexer em algumas coisas, né? Dá pra mudar um pouco. Você vê que não tem um como que eu posso dizer? Alguém pra liderar assim, tipo. Levantei e deitei. Tipo, o Caio, acredito que esteja sendo IGL, né? Mas você vê que a forma como ele passa a cal, ele dá mais liberdade pros meninos também. Não sei também se daria certo um cara com mais autoridade assim dentro da play, tá ligado? Tá porra. Já encosta já. Ele tá na cozinha, eu acho. Boa, tem no quartinho agora, Caio. Tocou. Essa pega, hein? Essa tem endereço, hein, Caio. Toma. Eliminou. Deu bala. Moleque é doente, cara. Tem como subir aí, nem fudendo. Cara, só tô aprendendo nesse vídeo agora, velho. Ele falou na call, na live, que é assim agora, né? Que eles meio que se ajudam, né? É, tem que ver se tá funcionando assim, continua. Vambora, pô, só aprimora, né? O que tá bom pode ficar melhor, pô. Mas é porque em todo time a gente vê, assim, um cara mais... uma cabeça mais pensante. Meio que liderando o time, né? Eu tô acostumado também com esse tipo de jogo, né? Por isso que eu penso mais assim. Mas se o jogo deles tá encaixando dessa forma, os três ou quatro se ajudando, vambora, pô. Porque aí você não tem visão, tá ligado? Tá. Aí, ó, você não tem visão. Vai bugar. É perceptível isso. Aí, ó. Eles não tem um. Aí, ó, viu? Já era. Um cara desse jeito, né? Vou ver se tem mais alguém nos loot aqui, velho.
Eles vão comer o Leo. Ah não, eu que desbloqueei essa porta aí. Nossa, tem uma gasolina ali, viado. Eles estão duros. É, tô vendo, hein. Será que tem uma coisa aqui? Só tô escutando esse lado na... Será, Caio? Mano, eu só escuto um, viado. Mentira! Boa, moleque! Bora, bora, bora. Tá onde? Tá aí na parte. Mentira, velho! Ah, nem fudendo! Nem fudendo, cara! Mano, o cara nem se tocou que tinha essa porra ali, velho! Meu Deus, cara! Com o quê? Nocou com o quê? Pacote, combustível e bateria! Não, 500 QI, pô. Bom, o cara também foi meio desligado. Será que ele não olhou pro chão e imaginou, né? É nóis, come ele, os moleques estão doentes, cara. Tem que cobrar. Jogaram bola, viu? Toma meu like. Caralho, 12k. Ah, 2 semanas. Foi um tempinho já. Ah, aqui, ó. Já lembrou. Tem que ficar, o foda é que tem que ficar lembrando, né, velho? Que a galera já deve, na hora que postou o vídeo, já deve ter mandado no PV dos caras. Oh, vai deixar. Mas é isso, playzinha God, velho. Playzinha God. Vambora.